pessoal, a gente vai falar aqui nessa aula sobre um recurso terapêutico que é extremamente importante, que aparece muito em provas de concurso e que a gente deve conhecer aqui alguns detalhes que aparecem mais nas provas, né, que pode estar aí na sua próxima prova, que é a termoterapia, tá? Então, os conhecimentos sobre termoterapia, eles são importantes, as perguntas são frequentes e eu vou passar aqui para vocês hoje nessa aula quais são os pontos mais importantes, sempre dando destaque para os assuntos que aparecem mais nas provas e também, pessoal, sempre ressaltando para vocês aquilo que deve estar no seu material de revisão, tá? Então, sempre tem uns pontos aqui que são importantes da gente revisar para poder fixar o assunto. Bora lá, então, pessoal. Olha só, o nosso tema é termoterapia. E para a gente entender direitinho, a termoterapia é a modalidade terapêutica que utiliza agente térmico com princípio de tratamento, né? Então, para a gente fazer o tratamento do nosso paciente, vai usar esse agente térmico. A divisão da termoterapia pode ser visualizada de duas formas. A gente tem a hipertermoterapia e a hipotermoterapia. Então, vamos entender um pouquinho sobre essa diferença aqui. Hipertermoterapia ou termoterapia de adição é a utilização terapêutica de recursos para aplicação de calor no corpo e aumento de temperatura. E é claro que quando eu utilizo um recurso que vai gerar essa adição de calor, que vai gerar a temperatura, eu tenho um objetivo terapêutico para isso. Então, aqui ao longo da aula, a gente também vai discutir quais são os objetivos terapêuticos que a gente tem, que a gente utiliza, justamente para conseguir esses efeitos, né, com a adição de calor. Por outro lado, a gente tem também a hipotermoterapia, que é o outro termo que está aqui. A hipotermoterapia, ou termoterapia de subtração, é a utilização terapêutica de recursos para retirada de calor do corpo e diminuição da temperatura. Então, classicamente, esse termo hipotermoterapia ou termoterapia de subtração está ligada à crioterapia, que é a aplicação de gelo, né? Vamos dizer assim, para fins terapêuticos. Quando a gente aplica um recurso desse, esse recurso, então, vai ser emitido por uma fonte, né? No caso aqui, uma fonte de calor, e vai ser recebido pela nossa pele, pelo nosso corpo, pelos nossos tecidos biológicos. Para ele ser recebido, a gente vai ter algumas formas que são chamadas de formas de transferência de calor. Então, como que esse calor ele é transmitido de um tecido para outro, tá? Vamos dar uma olhadinha aqui, gente. Inicialmente, nesse slide que vocês estão vendo na tela, a gente tem duas formas de transferência de calor: a condução e a convecção, tá? Isso aqui, pessoal, cai muito em provas e é extremamente importante conhecer. Então, estou colocando asterisco aí na tela, vocês podem observar, né, no slide, por quê? Porque essas formas de transferência de calor aparecem demais, tá? Então, são muito frequentes nas provas de concurso. Então, olha só. Uma das formas de transferência é a condução. O que que acontece? A energia térmica é transferida de uma região mais quente para outra mais fria através de contato direto entre as superfícies de contato. Então, se tem um ponto que a gente tem que guardar, né, sobre a condução, é o contato direto, tá? Então, esse aqui é o meio que a condução usa, né, quando a gente aplica um recurso desse. Muitas vezes, esse tipo de tratamento não ultrapassa a barreira subcutânea. Por isso, o aquecimento da pele vai ser um aquecimento superficial, o aquecimento do tecido. A segunda forma de transferência de calor que está aparecendo aqui para a gente é a convecção. Na convecção, a energia térmica é transferida através da circulação de líquidos e gases entre o corpo que está liberando a energia térmica e o que está recebendo. São também consideradas formas de calor superficial, tá? Então, fica no aquecimento mais superficial.
Vamos destacar aqui, ó. Então, a convecção, essa energia vai se dar por meio, né, da transferência pela circulação de líquidos e de gases, tá joia? Então, é um meio diferente de transferência de calor. Existe só esses dois? Não, existem outras formas de transferência. Então, uma outra forma de transferência é a conversão. A conversão é a transformação de energia, seja energia mecânica, sonora ou eletromagnética, em energia térmica pela passagem nos tecidos do corpo. A conversão, ela já pode ser uma forma de transferência de calor superficial ou profunda, tá joia? Então, o que que acontece na conversão? Algum tipo de energia vai ser submetida, né? Você vai ser colocada junto ao corpo, e essa energia colocada junto ao corpo, ao tecido biológico, vai gerar o calor. O ultrassom, por exemplo, é um exemplo, né, de onda mecânica que é transmitida pelo tecido. Claro que depende de modulação, mas a depender da modulação que é utilizado, ele atravessa esse tecido e gera aquecimento nesse tecido, gera calor, beleza? Então, uma forma de energia é convertida em outra. Destaque, então, a conversão, a transformação de algum tipo de energia em energia térmica, gerando o calor. E o último tipo é a radiação ou irradiação, que é quando ocorre a transferência de calor de uma superfície mais quente para uma fonte mais fria por intermédio de um meio de condução. Por exemplo, esse meio de condução pode ser o ar. Tá? A gente tem irradiação, por exemplo, na fototerapia com uso do infravermelho, do laser e do ultravioleta, sendo que o infravermelho aqui é o melhor exemplo para essa forma de transferência de calor, tá joia? Então, vamos destacar também, ó, radiação e irradiação, transferência de calor que vai acontecer aqui, ó, por intermédio de um meio de condução. Esses são os pontos, então, pessoal, de destaques, tá? Não vá para uma prova de concurso sem saber quais são as formas de transferência de calor. Então, só para a gente frisar, condução, tá? Que é a primeira que está aparecendo ali, convecção, conversão e radiação ou irradiação. Essas são as formas de transferência. Nessa tabelinha aqui, a gente tem exemplos de recursos que a gente utiliza na fisioterapia. Então, aqui, ó, as modalidades na fisioterapia, exemplos de recursos que transferem calor por condução. Então, a gente tem a bolsa quente, banho de parafina, imersão no gelo, massagem com gelo, compressas frias, sprays frios e criocinética. Tudo isso acontece por condução. Convecção, a gente tem o forno de Bier, a hidroterapia ou fisioterapia aquática, a sauna, fluidoterapia, o banho de imersão e o turbilhão. Radiação, infravermelho, ultravioleta e laser. E conversão, ondas curtas e ultrassom. Então, aqui dando exemplos, porque muitas vezes as bancas, elas podem perguntar sobre as formas de transferência de calor, que a gente falou ali, quais são as formas. Ela pode perguntar sobre como essa forma acontece, por isso que nesse slide aqui está explicadinho como acontece essa transferência de calor, ou ela pode perguntar sobre os aparelhos, os equipamentos, as modalidades terapêuticas que fazem alguma dessas formas de transferência, tá joia? Então, isso aqui, pessoal, é o destaque para a gente no momento, extremamente importante, assunto que tem que estar no seu material de revisão, tem que estar lá no seu, nas suas anotações, não vá para a prova sem relembrar sobre isso, beleza? Bora lá, continuando aqui, a gente tem mais alguns detalhes, né? No que diz respeito à diferença de termoterapia superficial
e termoterapia profunda, tá? Que também é um outro ponto importante a gente conhecer. Então, a termoterapia superficial, de forma localizada, alcança pouca profundidade, poucos milímetros no segmento corporal, resultando em alteração térmica superficial. Se limita à região cutânea, tendo como resposta, aqui no caso fala o aquecimento local, né, mas pode ser a subtração, como a gente já disse. Exemplos: compressas quentes, infravermelho, ultravioleta, banho de parafina, turbilhão, forno de Bier. No caso da crioterapia, essa também pode ser classificada como um recurso superficial, mas como a gente já frisou, a crioterapia não é a adição de calor, a crioterapia é a retirada do calor, tá? Já em relação à termoterapia profunda, ele vai atingir tecidos mais profundos do nosso corpo, então são recursos que ultrapassam a região cutânea, obtidos mediante o uso do ultrassom. Se vocês quiserem até, né, acrescentar aí o ultrassom na forma contínua, tá? Ou o uso do ultrassom contínuo, o ondas curtas e o micro-ondas são os principais aparelhos, são os principais recursos quando a gente fala dessa questão da adição de calor nos tecidos mais profundos, ok? Então, gente, ponto importante também, tá com asterisco aqui, vocês sabem, sempre que a gente faz, coloca o asterisco, é porque são pontos relevantes para a sua prova, para a sua preparação. Bora lá. Quando a gente fala, então, na termo, o calor, a gente vai ter a hipertermo superficial, tá? Que resumindo o que a gente conversou, a profunda superficial, infravermelho, ultrassom, bolsa de quente, forno de Bier, parafina, profunda, ondas curtas, ultrassom e micro-ondas, e a crioterapia, a hipotermoterapia, a crioterapia é um recurso superficial. Tá joia? Bem, esse slide aqui que vocês estão vendo na tela agora é um resumo importante que a gente tem, tá? Sempre vão procurar, né? Vamos procurar estudar os assuntos, detalhar e a gente ter um resumo, ter um mapa visual aqui de quais são os principais recursos. Mas bem, a gente pega, né, e utiliza esses recursos na fisioterapia para ter um efeito sobre o corpo humano, para ter um efeito sobre os tecidos biológicos, né? É isso que a gente quer. Claro que cada aparelho vai ter a sua especificação e claro que a hipertermoterapia vai ter, né, um objetivo, vai ter uma aplicabilidade e um resultado diferente da hipotermoterapia. Nesse momento aqui, a gente vai comentar um pouco sobre as reações nos tecidos biológicos quando a gente adiciona calor, tá? Então, a gente vai falar nesse momento da hipertermoterapia, do aquecimento, da adição de calor. Bora lá, então. Quando a gente coloca calor no tecido, né, a gente vai ter algumas reações biológicas. Isso pode acontecer em nível celular, né, na célula, em nível circulatório, nas terminações nervosas e também efeito na musculatura. É claro, pessoal, que existem muitos efeitos descritos na literatura, a gente tem capítulos de livros imensos tratando disso. Nessa aula aqui, nesse foco que a gente dá aqui para vocês, a gente vai falar daquilo que tem mais chance de aparecer nas provas, tá? Então, o que pode aparecer mais na prova? Essas reações nesses níveis que a gente falou. Vamos dar uma olhadinha aqui então. Nível celular, acontece aumento do metabolismo celular, aumento da atividade enzimática e fagocitose, modificação da permeabilidade da membrana e aumento do consumo de oxigênio. Essas aqui são as principais respostas celulares. Vou frisar o que eu disse para vocês. Se a gente for ler o capítulo de um livro, pode ter muito mais informações que essas aqui, mas esses aqui são os pontos-chave para a gente fazer uma prova de concurso, os pontos principais, aquilo que tem mais chance de cair. Continuando, pessoal, nível circulatório. Então, é esperado dilatação das arteríolas e capilares, aumento do fluxo sanguíneo e aumento da permeabilidade capilar.
Nível de terminações nervosas. Aumento do limiar de excitabilidade das terminações nervosas, diminuindo os estímulos nociceptivos no sistema nervoso central, gerando sedação ou gerando analgesia. Efeito na musculatura. Aumento da extensibilidade do colágeno, aumento na extensibilidade dos tecidos, diminuição da atividade do fuso muscular, o que gera relaxamento muscular. Por isso, tem indicação para ser utilizado no espasmo muscular. Quando a gente tem um espasmo, quando a gente tem uma contratura muscular, então a gente pode ter esse benefício. Esses são pontos importantes também relacionados à reação, né? Como esse recurso vai agir no nosso corpo. Próximo ponto que a gente tem para trazer aqui, efeitos sistêmicos, né, da hipertermoterapia profunda. Então, novamente, pessoal, eu estou fazendo recortes, estou fazendo destaques de pontos principais. Então, a hipertermoterapia profunda, ela pode gerar aumento no metabolismo, e isso obedece à lei de Van Hoven, o que fala que as reações químicas envolvidas na atividade metabólica são aceleradas por um aumento na temperatura. Para cada 1 grau de aumento na temperatura, a gente tem aumento de 13% na velocidade de reação. Então, para a gente entender direitinho, né, qual que é a base científica desse aumento do metabolismo. A gente também tem aumento da temperatura corporal, tá? Termoterapia profunda, aumento da frequência cardíaca, apenas quando aquece mais da metade do corpo, e também aumento da frequência respiratória, seguindo esse mesmo parâmetro, e redução da pressão arterial, se a gente pensa inicialmente no efeito de vasodilatação das arteríolas. E o último ponto aqui, né, que é relevante para a gente, é pensar no efeito terapêutico em si. Então, a gente falou sobre as modificações locais que vão acontecer, né, em diferentes níveis, a gente falou das principais modificações sistêmicas relacionadas ao calor profundo e agora, enfim, os efeitos terapêuticos disso. Então, qual o benefício, qual o efeito em relação à terapia, por que que a gente utiliza esse recurso, né? A gente que eu falo, os fisioterapeutas utilizam esses recursos. Então, a gente vai ter aqui, ó, redução da rigidez articular, alívio da dor pela diminuição da excitabilidade do nervo, redução do espasmo muscular pela redução... redução excitatória do fuso, aumento da atividade das vias aferentes do órgão tendinoso de Golgi, diminuição da taxa de disparo eferente do motoneurônio gama, com a utilização de hipotermoterapia, aumento excitatório no fuso e diminuição da atividade do OTG, pelo menos se for uma utilização rápida. Também a gente pode ter efeito anti-inflamatório pelo aumento do fluxo sanguíneo retirado do metabólitos. Isso aqui, pessoal, pensa no processo já, só para ressaltar, né, de inflamação crônica, tá? Não usamos calor na inflamação aguda, mas na inflamação crônica. Também pode gerar relaxamento muscular, redução de edema, isso também, ó, pensando em edema residual, inflamação crônica, tá, para o uso do calor. E por que que pode ter esse efeito no edema residual? Devido ao aumento da permeabilidade vascular, fluidificação do plasma, que será absorvido pela cadeia venosa e pelos vasos linfáticos mais facilmente. E, além disso, aceleração da cicatrização. Isso quando a gente pensa no recurso, especialmente do ultrassom pulsado, né? Então, aqui a gente abrindo uma abinha para o ultrassom pulsado, tá? Bem, a gente tem que tomar alguns cuidados, né? Então, o uso de calor deve ser evitado ou usado com precaução em algumas situações, né? Aqui o que ficaria mais correto seria cuidados e precauções, tá, gente? Que a gente tem que ter.
Então, uma situação inflamatória ou traumática aguda, de maneira geral, pessoal, para concursos, lembre sempre do seguinte: lesão aguda, a gente tem os sinais da inflamação aguda, né? A gente tem os sinais flogísticos, que é dor, calor, rubor, edema e limitação de função. Então, a gente já tem calor, a gente já tem rubor, né? Eu gosto de pensar assim, acho que facilita o entendimento. Se a gente já tem aumento de temperatura, se já está mais quente o tecido do que o normal por conta de lesão, falando da inflamação aguda, a gente não vai adicionar mais calor. A gente pode utilizar calor quando a gente tiver um processo crônico, tá? Por isso que vai ter aqui cuidados, precauções para a gente tomar. Também, outros cuidados, outras precauções: hemorragia ou alteração de coagulação, vasculopatia aterosclerótica, áreas isquêmicas, patologias cardiovasculares descompensadas, patologias neoplásicas ou infecciosas, lesões dermatológicas, alteração da sensibilidade térmica, pessoas sedadas, cartilagem de crescimento, útero gravídico ou grávido e cicatrizes ou feridas abertas, tá? Então, de maneira geral, esses são os cuidados, as precauções, e algumas bancas podem colocar como contraindicações do uso desses recursos de termoterapia, beleza? Bem, a gente tem então, né, como a gente viu ali no começo, vários recursos que podem ser utilizados, tá? Aqui, pessoal, eu fiz um resuminho dos recursos que mais aparecem em provas, tá joia? Eu sei que tem outros recursos, mas esses aqui, os que mais aparecem em provas. Então, vamos dar uma olhadinha nesse resumo que fala desses principais recursos. O que a gente tem aqui? O ondas curtas, o ultrassom, que vai ganhar 3 asteriscos, e o micro-ondas. Aí, por que o ultrassom ganhou 3 asteriscos? Porque dentre todos eles, né, o ultrassom é o que mais aparece. Então, a gente está falando aqui realmente dos recursos que aparece com maior frequência. Aqui fica, né, essa tabelinha que serve para você como uma tabelinha de revisão, como uma tabelinha para você relembrar sempre, né, consultar sempre e tirar suas dúvidas antes da prova, beleza? Então, bora lá, pessoal. Primeiro aqui, o ondas curtas. O ondas curtas é uma onda não ionizante e é uma forma de calor profundo. Modo de ponto de atenção, ele pode ser usado no modo pulsado ou contínuo. A aplicação pode acontecer de maneira contraplanar, coplanar, longitudinal e indutivo, sendo que o modo indutivo ele não é mais recomendado para uso. Efeitos: o ondas curtas pulsado tem efeitos principais na cicatrização, analgesia e regeneração nervosa. Já o ondas curtas contínuo tem efeito no aumento do metabolismo, vasodilatação, efeito analgésico e relaxamento muscular, beleza? Então, ondas curtas, ele aparece, não aparece com tanta frequência quanto o ultrassom, mas ele aparece em provas. Bora lá. Vamos para aquele que mais aparece, o ultrassom. O ultrassom é uma forma de onda mecânica que pode gerar um aquecimento profundo se ele for usado da forma contínua, então ele vai ter efeito térmico, mas o ultrassom também ele pode ser utilizado de maneira atérmica quando ele é regulado de maneira pulsada. Então, a gente tem um aparelho de ultrassom, você pode selecionar lá no seu equipamento, utilizar de maneira contínua ou de maneira pulsada. E dependendo da forma como você utilizar, você vai ter efeitos térmicos ou efeitos atérmicos. Olha só aqui. Vou pular aqui para os efeitos, tá? Daí eu já volto aqui para a coluna do meio. Efeito atérmico: aumento da permeabilidade de membrana, aumento nos níveis de cálcio intracelular, estímulo no fibroblasto e aumento da síntese proteica e angiogênese. Como ele tem esses efeitos aqui, pessoal,
ele costuma ser associado com um efeito regenerativo, então com uma possibilidade de facilitar, de melhorar a regeneração de tecidos. Isso a gente falou dos efeitos atérmicos. Se eu regular, se eu né, selecionar lá no meu ultrassom o uso contínuo, o que, que eu vou ter de efeito esperado? Lembrando que aqui a gente está fazendo um resumo dos pontos principais, tá? Então, o térmico, vasodilatação, aumento do metabolismo e da velocidade de condução nervosa e ação tixotrópica, né? Aumentar a extensibilidade do colágeno, deixar a estrutura do colágeno, principalmente, mais flexível, tá? Então, por assim dizer, esses são os principais efeitos. Agora, a gente vai poder usar duas formas de ultrassom. Isso eu falando em relação àquilo que mais cai nas provas. Eu sei que tem outras formas de ultrassom, mas falando do que mais cai nas provas para fisioterapeuta. Quais são essas formas? O ultrassom de 1 MHz ou ultrassom de 3 MHz, tá? É outra seleção que a gente faz no aparelho. O ultrassom de 1 MHz é mais usado nas lesões profundas, tá? E aí, quanto mais baixa a frequência, maior será a profundidade de penetração e menor absorção nos tecidos superficiais. Então, se ele é menos absorvido no tecido superficial, ele vai penetrar mais profundamente. Já o de 3 mega é mais utilizado em lesões superficiais. Quanto mais alta a frequência, menor será a profundidade de penetração, ele sofre rápida atenuação e maior absorção nos tecidos superficiais. Então, o de 3 mega, se ele é mais absorvido superficialmente, ele vai ter uma profundidade de penetração menor. Tá? É só a gente pensar aí que a gente já consegue entender direitinho, tá? Sempre lembrar, então, dessas características, que são características também que aparecem muito em provas. Já em relação ao micro-ondas, ele também é uma onda não ionizante, é uma forma de calor profundo. O que chama a atenção sobre o micro-ondas? Ele pode ser usado em casos subagudos, entre 3 e 8 minutos, o tempo de aplicação, casos crônicos, 5 a 15 minutos, e tem como principais efeitos o efeito térmico com vasodilatação e efeito tixotrópico. Então, pessoal, como eu disse e ressalto para vocês, em relação a provas de concurso, esses aqui são os recursos que a gente mais tem visto, né, aparecer em prova, são os recursos importantes que vocês têm que relembrar sempre que for fazer uma prova de concurso, beleza? Bem, gente, sobre essa parte de termoterapia, esse era o assunto que a gente tinha para discutir. Espero que vocês tenham gostado e a gente se encontra em uma próxima aula. Até mais, pessoal! Oi, pessoal! Nessa aula a gente vai falar sobre recursos de fototerapia, tá? Com destaque para dois equipamentos, o ultravioleta e o laser. Entre esses dois, o laser ele cai com muito mais frequência em provas de concurso do que o ultravioleta, mas o ultravioleta aparece especialmente quando a banca coloca lá no edital, né, o conteúdo de fisioterapia dermatofuncional. Então tem uma chance maior desse equipamento também aparecer. Vamos começar então pelo ultravioleta, beleza? Deixando destaque aqui na tela sobre o assunto. Bem, pessoal, vamos entender um pouquinho o que é o ultravioleta, né? Então, os raios ultravioletas, ou UV, são responsáveis pelas queimaduras solares e eritema na pele, a radiação emitida pelo sol. Apesar do seu interesse para outras especialidades, sua utilização na fisioterapia encontra-se quase completamente abandonada, porém pode cair na prova. Esse quase completamente abandonada, pessoal, é na ortopedia. Quando a gente fala, então, em dermato funcional, a gente tem que sempre relembrar esse assunto,
porque as bancas cobram, tá? Ele é considerado um agente térmico superficial que produz calor por conversão ou irradiação, espectro eletromagnético que possui um comprimento de onda de 0,20 a 0,40 microns. Ultravioleta penetra no máximo 1 milímetro, ou seja, ele é muito superficial. E até por conta disso, aquele uso que eu disse para vocês, pensando na ortopedia, né, na fisioterapia ortopédica, é um uso atualmente bem limitado, caso abandonado. Mas o uso na dermato é um uso que pode aparecer nas provas, tá? Continuando aqui, então, para a gente entender. Nós temos três tipos de radiação ultravioleta, a UVA, que são os raios longos, a UVB, os raios médios, e a UVC, que são os raios curtos. Bora lá. UVA produz bronzeamento com o mínimo de eritema na pele. UVB provoca eritema e queimadura na pele, mais intensa que o UVA, é eficaz na produção de vitamina D, e o UVA associado com o UVB pode ser utilizado para o tratamento de psoríase. Então, esse aqui normalmente é um ponto que, quando esse equipamento aparece na prova, é um ponto que a questão está relacionada. Então, as questões relacionadas ao tratamento da psoríase são as que mais aparecem quando fala do ultravioleta. Coloca lá, a banca coloca, né? Um caso clínico, por exemplo, que ilustra lá no enunciado que um paciente com determinado quadro de psoríase procurou tratamento da fisioterapia dermatofuncional e assim vai, tá? E aí a gente entende as características. Só para a gente separar, gente, o UVA é aquele sol que a gente já deve ter ouvido falar muito, né? Aquela radiação do sol que a gente já deve ter ouvido falar muito, que é aquele sol antes das 10 e depois das 4 da tarde, que produz bronzeamento com mínimo eritema. Já a radiação que incide mais próxima ao meio-dia é maior, né? É a radiação UVB, que é aquela radiação que tende a provocar mais eritema, vermelhidão na pele. Tende a provocar mais câncer de pele, né? Mais danos nas estruturas genéticas celulares. E tende também a produzir mais vitamina D. Então, tem pontos positivos e negativos, tá? UVA e UVB. Já quando a gente fala no UVC, a gente tem a parte mais energética da radiação ultravioleta terapêutica, tem efeito bactericida, pois é utilizado para esterilização e no tratamento de micoses e úlceras de decúbito, tá? Então, o UVC a gente não vê aparecendo tanto em provas, pelo menos a gente não tem histórico, a gente vê mais ligado a esse processo principalmente de esterilização de materiais. Bora lá, continuando aqui, pessoal, olha só, efeitos fisiológicos e terapêuticos, né? Então, o que pode ser esperado de efeito quando utiliza radiação ultravioleta? Primeiro aqui, ó, produção de eritema, que é uma reação inflamatória, né? Um tipo de reação inflamatória, estimula a produção de vitamina D, bronzeamento e pigmentação melanínica, potencializa o metabolismo de cálcio e de fósforo, proliferação epidérmica ou hiperplasia epidérmica, principalmente isso ocorre com o uso do UVB, com a formação de novas células nutridas pelo extrato mucoso, envelhecimento da pele, principalmente relacionado também ao UVB, e aumento da fagocitose por ação imunizante, tá? Então, quando pensa em efeito terapêutico, efeito fisiológico, né, da radiação ultravioleta, a gente tem esses principais efeitos. Outro ponto importante na prova, pessoal, e muitas bancas perguntam sobre isso, que é a técnica de aplicação. Então, quando um paciente chega, né, e vai ser atendido, a primeira coisa que a gente tem que fazer é o teste, chamado teste de Seidman, na qual se determina o grau de eritema mínimo ou dose de eritema mínimo, que é o DEM. Em média, dura 4 minutos de tratamento, porém, no início pode variar de meio minuto a 3 minutos. Isso para a gente avaliar, então, com esse teste,
qual é o grau de eritema e, consequentemente, a partir disso, depois determinar a dose, tá? Então, muitas vezes, quando isso cai em prova, cai perguntando realmente qual é o nome do teste, como que pode ser utilizado o teste, quando o paciente chega antes de desenvolver a terapêutica, qual o teste que é feito, e aí, então, é interessante anotar e relembrar desse nome. Talvez esse aqui seja o ponto mais importante da aula em se tratando de questões de concurso, ok? Indicações. As indicações do uso do ultravioleta, elas estão mais ligadas com o tratamento dermatológico e com a produção de vitamina D. Então, ó, estimulação da camada basal e córnea da pele, ação bactericida, psoríase, acne, eczema, raquitismo, osteomalácia. Então, muito condições dermatológicas e produção de vitamina D. E contraindicações. Então, também a gente tem na literatura uma série de contraindicações, essas aqui são as principais. O lúpus é uma contraindicação, a urticária solar, dermatite generalizada, a xerodermia, que é a pele seca e descamativa, pacientes gestantes, tanto a paciente quanto o fisioterapeuta, e câncer de pele. Então, nesses casos aqui, a gente não vai optar por esse tratamento, vai utilizar outros tratamentos. Bem, o outro equipamento de fototerapia importante, e esse aqui, né, ele todo, pessoal, então tudo que eu vou falar aqui gere um asterisco imenso aí para vocês, é o laser, tá? E por que que a gente gera esse asterisco imenso aí, né? Sobre o laser, porque ele cai muito nas provas. Então, dentre os aparelhos, os recursos terapêuticos, o laser, juntamente com o ultrassom, são os dois equipamentos que mais caem. Então, é obrigatório, né? Se você pensa assim, nossa, professora, eu preciso priorizar alguns assuntos para eu estudar para uma prova de concurso. Priorize o laser e o ultrassom, tá? Não que o restante não possa cair, mas esses aqui caem mais, tá? O ideal é conseguir estudar tudo ao máximo de conteúdo possível. Mas vamos lá, então, o laser. Bem, gente, o laser, então, é uma abreviação desse termo aqui, tá? Que é um termo em inglês, que é a amplificação da luz pela emissão estimulada de radiação. A energia depositada no tecido transforma-se imediatamente em outro tipo de energia ou efeito biológico, tá? Na fisioterapia são utilizados os lasers de baixa potência. Algumas literaturas falam que esses lasers de baixa potência não produzem efeito térmico, embora ele produza efeito vascular, como a gente já vai ver aqui na frente, mas ele não produz efeito térmico. Aqui só para a gente fazer uma introdução sobre o assunto. Bem, pessoal, características do laser. Então, vou falar aqui, vou deixar no slide já, eu vou falar aqui de uma série de características que essa parte que vocês vão ver que está em negrito é aquela que você tem que anotar. Você vai fazer sua anotação lá sobre o laser, né? Você vai fazer seu resuminho. O que que você vai anotar? As partes que estão em negrito aqui, que eu vou passar também o marca-texto, porque aparece muito na prova, tá? Então, olha só quais são as características que tem. O laser é uma onda eletromagnética com comprimento de onda, período, frequência, crista, vale, amplitude. Ele tem uma velocidade de propagação em torno de 300 mil quilômetros por hora. Isso não cai tanto. Ele tem monocromaticidade. O que, que é isso? Luz de cor única produzida pelo laser, tá? Ou uma luz monocromática. Ele tem a característica de colimação. O que, que é isso? Os raios de luz ou fotos paralelos, quase sem divergência no feixe, ou seja, o feixe de laser se propaga em linha reta. Ele tem coerência, as depressões e os picos de onda para a luz emitida combinam-se perfeitamente no tempo, chama coerência temporal, e no espaço, coerência espacial, e ele é uma energia não ionizante. Tá? Mas com grande concentração de energia capaz de provocar alterações físicas e biológicas. Então, vocês estão observando aí na tela, pessoal,
os pontos que eu destaquei, né, com o marca-texto, são pontos importantes que a gente tem de termos ligados ao laser. Então, assim, numa questão de concurso, aparece lá aparelho que tem monocromacidade, colimação, coerência temporal e espacial e pede para você assinalar qual é esse aparelho. É o laser. Então, o que é importante aqui? A gente criar esse link mental entre alguns termos que são muito comuns nas provas e o aparelho que está dizendo respeito. Tá? Então, o que costuma mais cair é isso, esses termos, normalmente no enunciado, e pedindo para a gente assinalar a alternativa que está falando, né, de que aparelho se trata ali no caso, ok? Continuando aqui, gente, alguns fatores eles podem influenciar na penetração da energia que o laser emite. Então, a intensidade da fonte do laser, o comprimento de onda, que é a frequência da radiação, o ângulo com o qual a radiação atinge a superfície e o coeficiente de absorção do material. E aí, quando ele atinge a pele, ele produz efeitos, tá? Nesse slide aqui, que está na tela, a gente tem os efeitos primários. Então, as primeiras alterações que acontecem nos tecidos quando você aplica o laser no tecido biológico. Depois, vai vir aqui o efeito secundário. Então, qual que é a consequência daquele primeiro evento ali que aconteceu? E, por fim, os efeitos terapêuticos, tá? Eu vou passar eles para vocês. Eu só estou explicando, pessoal, o seguinte, que a gente tem efeito primário, ação direta em várias características do tecido biológico, o efeito secundário, que vai ser consequência dessa ação primária, e o efeito terapêutico. Todos eles podem aparecer em provas, tá? Então, todos eles são importantes. Eu vou deixar agora aqui na tela, vocês vão ficar ouvindo a minha voz, vão acompanhando aqui comigo os slides, que fica melhor da gente participar da aula e da gente entender aqui melhor o assunto, tá? Então, olha só, gente, como efeito primário, a gente tem o efeito bioquímico, o bioelétrico e o bioenergético. Vamos pelo bioquímico primeiro. Então, efeito bioquímico, liberação de substâncias como histamina, serotonina e bradicinina. Também, modificação de reações enzimáticas normais. Essas modificações enzimáticas estão relacionadas a quê? Então, ó, primeiro ponto aqui em cima, estímulo na produção de ATP no interior da célula, provocando aceleração da mitose. Interfere na produção de prostaglandina, que é um mecanismo similar à inibição produzida por outros anti-inflamatórios, então tem um efeito lá na frente anti-inflamatório. Ocorre também estímulo na produção de glicina e prolina, que participam da formação de colágeno, então é efeito regenerativo. E ação fibrinolítica, ou seja, aumenta a lise de fibrina, quebra de fibroses. Isso pensando lá na frente. Quando a gente fala do efeito bioelétrico, então a gente tem aqui, ó, estimulação na produção de ATP, que potencializa a ação da bomba de sódio e potássio com a manutenção do potencial de membrana. E como efeito bioenergético, normaliza deficiências e equilibra desigualdades no bioplasma. Então, pessoal, resumindo, quando a gente pega um aparelho, o laser, né, e aplica no tecido biológico, os primeiros efeitos que a gente tem são esses. A gente pode ver aí que são efeitos bem nível microscópico mesmo, né, na célula, na alterações na célula. Em razão desses efeitos iniciais, a gente vai ter os efeitos secundários, que também são importantes, tá? Então, vamos dar uma olhadinha aqui para a gente entender melhor. Efeitos secundários ou indiretos. Os principais são o estímulo à microcirculação e o estímulo ao trofismo celular. Então, ó, destaque aqui, efeitos secundários. Primeiro, estímulo a microcirculação. A gente tem aumento do fluxo sanguíneo, o aumento do fluxo sanguíneo se vê aumentando, ficou repetitivo aqui, mas aumento do fluxo sanguíneo,
Esse fato ocorre exclusivamente pelo aumento do metabolismo local e o laser de baixa potência é um recurso sem a aplicação de calor, reforçando aquilo que a gente tinha falado no começo. Estimula o trofismo do, celular. Com o aumento da produção de ATP, a velocidade mitótica é aumentada, o que proporciona uma escala, em escala tecidual, aumento na velocidade de cicatrização e melhor trofismo do tecido. Então, a gente tem aumento do processo de reparação ou de reparo tecidual, né? Como eu venho frisando para vocês, nas provas, todos esses aspectos podem aparecer relacionados ao laser. Às vezes a banca vai diferenciar efeito primário, efeito secundário, efeito terapêutico. Às vezes ela só vai falar efeitos do laser. E daí a gente tem toda essa sequência aqui de alteração, de modificações. E lembra sempre, gente, o que a gente coloca aqui para vocês é muito o que cai em provas, tá? Então, às vezes a gente retira termos e textos mesmo, né, partes de questões e coloca aqui no material para vocês realmente terem essa visão de como as bancas cobram isso, né, como as bancas escrevem sobre esses temas, como que é cobrado esse conhecimento de vocês, beleza? Bora lá então, a gente falou do efeito primário, efeito secundário e a gente tem o efeito terapêutico, tá? Então, o primeiro efeito terapêutico é efeito de analgesia, tá joia? Analgesia é diminuição da dor, e isso aqui acontece muito por diminuição de despolarização da membrana celular, isso que vai ser influenciado, e também, gente, pela diminuição de substâncias que a gente chama de substâncias halógenas, tá? Que são substâncias que vão, então, substâncias inflamatórias, que são, então, substâncias que, quando estão presentes no tecido, aumentam a sensação de dor ali relacionada ao processo inflamatório. Bem, o outro efeito aqui, o segundo, é efeito anti-inflamatório. Então, efeito anti-inflamatório principalmente relacionado à ação do laser sobre as prostaglandinas, que a gente falou ali atrás, tá? E também outras substâncias pró-inflamatórias, né? Então, tem diminuição aí da liberação dessas substâncias e isso tem ação anti-inflamatória. Terceiro ponto, antiedematoso. Essa questão antiedematosa está muito ligada a esse controle da inflamação também. Então, um efeito, na verdade, está muito relacionado com o outro, além do aumento do próprio metabolismo ali que acontece pela utilização do laser. E por último, mas não menos importante, a gente tem o efeito cicatrizante ou de reparo tecidual. Lembra, né, que a gente tem aumento ali da produção, da concentração de ATP e também a gente vai ter todo um efeito de ajuda na formação de colágeno e células de reparação, tá? Então, esses vão ser os principais efeitos terapêuticos, a gente agrupando aqui, resultado daquelas alterações que a gente falou, né, anteriormente. Bem, formas de aplicação. Então, o laser ele pode ser aplicado de várias formas, né? Aqui, por pontos, normalmente são necessários vários pontos para que toda a área seja tratada, seja irradiada, e cada ponto se distancia 1 centímetro do outro, então vão ter pontinhos assim, né, de aplicação. Por zona, que é a aplicação de uma vez só em uma área maior do que o ponto, por isso utiliza-se um recurso como a fibra ótica de lente divergente, né, porque daí essa lente vai gerar, né, essa área aqui de radiação, por exemplo, e por varredura, onde a aplicação se movimenta como se fosse um pincel, tá? Então, a gente aplicando como um pincel, a gente faz o seguinte, né, que
aquela região seja varrida, entre aspas. Então, você leva para um lado, leva para o outro, fazendo essa varredura na região. Essas são as formas de aplicação. E o outro ponto que é importante diz respeito ao tipo de laser, tá? Aqui, pessoal, destaque total também. Vários asteriscos, né? A gente tem mais tipos, mas esses dois aqui são os mais comuns em provas, o hélio neon e o arseneto de gálio. É importantíssimo conhecer essa tabelinha aqui, tá? Lembrar essas características e essas diferenças. Então, vamos começar pelo hélio neon. Em relação ao comprimento de onda, 632,8, substância, ele é gasoso, forma de pulso contínuo, cor, ele é o laser vermelho e profundidade de penetração se destaca em lesões superficiais. Já o arseneto de gálio, comprimento de onda 904,4, substância é um diodo, forma de pulso pulsado, a cor é infravermelho, então ele não é visto a olho nu, tá? É aquele que a gente fala que é invisível, é transparente, mais indicado para lesões profundas do tipo articular e muscular, tá joia? Então, pessoal, tá vendo tanto de asterisco que tem aí? Pega essa tabelinha, reescreva ela no seu material de revisão, que ela é importante para o momento que você for revisar esse conteúdo. Mais um detalhe, em relação às doses, tem diferentes formas de determinar a dose de ultrassom, tá, pessoal? Mas isso aqui é uma tabela geral que a gente tem e que a gente pode usar como base aí para provas de concurso para a gente estudar. Então, efeito analgésico de 2 a 4, anti-inflamatório de 1 a 3, lesões agudas 1 a 3, subagudas 3 a 4, crônicas 5 a 7, efeito cicatrizante 3 a 6 e efeito circulatório de 1 a 3. Então, dependendo de como a banca perguntar, ela pode perguntar sobre qual seria a principal dosagem aí para você ter um efeito num caso crônico, por exemplo. Tá? Então, essa aqui é um resuminho, embora existam outras formas de calcular a dosimetria do laser. No caso aqui, a gente está pensando em provas de concurso, a gente pode seguir mais essa característica. Tá? De qualquer forma, gente, para evitar algumas observações importantes, para evitar a somação de estímulos e a redução da efetividade, deve-se intercalar a aplicação de laser com pelo menos 24 horas, tá? Recomendações importantes. Tempo superior a 40 minutos deve ser evitado. Indivíduos de pele escura têm necessidade de doses maiores do que as aplicadas em indivíduos de pele mais clara. Isso por conta de questões relacionadas às diferenças de absorção da energia do laser, ok? E o outro ponto importante diz respeito às contraindicações. Então, quando não utilizar, né? O que não fazer? Irradiação direta sobre os olhos, irradiação do feto ou do útero grávido, pacientes utilizando drogas fotossensíveis, irradiação em áreas com processos neoplásicos na fase ativa, áreas hemorrágicas são contraindicação absoluta, irradiação de tecidos infectados, irradiação da cartilagem de conjugação ou cartilagem de crescimento em crianças. Então, de maneira resumida também, indo direto ao ponto, essas são as principais contraindicações do uso do laser, beleza? Gente, nós esgotamos aqui, né, esse conteúdo ligado à fototerapia, ao laser. Espero que vocês tenham gostado. Lembre-se que laser é assunto aí prioritário por conta da quantidade de questões que aparecem em provas, beleza? Até mais, pessoal! Oi, gente! Nessa aula a gente vai falar sobre crioterapia. Crioterapia é um tema que eu falo que é um tema quente, vamos dizer assim, né? Ele vem aparecendo muito nas provas, apesar da crioterapia ser a aplicação do frio, né? No tratamento fisioterapêutico, é um dos recursos que a gente utiliza. Então, vamos lá. O nosso tema agora, então, é a crioterapia. A crioterapia, ela consiste na aplicação do frio com objetivo terapêutico, resultando
na remoção do calor corporal e na diminuição da temperatura do tecido. Então, esse aqui é o ponto, tá, gente? Retirar o calor, diminuir a temperatura do tecido. Ele é considerado um recurso, né? Na verdade, não de calor, vamos colocar aqui de termoterapia, né? De superficial, e a sua transferência acontece por condução, tá? Então, pontos de destaque aqui. Para a gente pensar, então, né, gente? Se o nosso objetivo com o uso do gelo é retirar calor, né, uma termoterapia de subtração, quando que a gente vai utilizar? As principais indicações do uso do gelo vão estar relacionadas com o processo inflamatório. Então, antes até da gente aprofundar um pouco mais esse tema, que é um tema importante, sempre lembrar disso, tá? Que essa utilização da CRIO vai estar muito ligada ao processo inflamatório agudo. No processo inflamatório agudo é quando a gente tem os sinais inflamatórios mais exacerbados, os sinais flogísticos, dor, calor, rubor, edema, né, ou tumor e limitação da função. Então, essa vai ser a principal utilização. De qualquer forma, a gente vai entrar aqui dentro dos efeitos fisiológicos, efeitos locais, efeitos gerais, e dentre esses efeitos, a gente vai detalhar aqueles que aparecem mais em provas, tá? Então, eu vou citar alguns aqui, mas o detalhamento vai estar relacionado com aqueles que aparecem mais nas provas. Então, bora lá, pessoal. Efeitos fisiológicos, tá? De maneira reduzida, o uso da crioterapia vai ter efeito sobre a temperatura corporal, sobre o fluxo sanguíneo, sobre a inflamação, sobre o metabolismo celular. Pode promover alterações neurológicas no sistema nervoso, alívio da dor, alteração na força muscular e alteração no colágeno. E aí foi o que eu disse para vocês. Dentro desses aqui, a gente vai detalhar aqueles que têm maior chance de aparecer. Beleza? Então, primeira coisa, gente, em relação ao fluxo sanguíneo, tá? O resfriamento da pele, ele causa vasoconstrição, tá? Esse aqui é o efeito que a gente tem sobre o fluxo sanguíneo. Ou seja, vai agir vasoconstrindo o vaso sanguíneo, né? Causando a constrição do vaso, diminuindo a perda de temperatura, de calor corporal. O termo receptor de pele são estimulado e produz vasoconstrição reflexa autônoma na superfície corporal. A vasoconstrição e a diminuição da pressão oncótica, juntamente com a diminuição da permeabilidade da membrana, levam à redução do edema. Então, juntamente com esse destaque aqui sobre a vasoconstrição, a gente tem essa ação sobre a redução do edema, redução da formação do edema. E muita atenção nisso aqui, tá, gente? Não existe vasodilatação com aplicação de frio. O que existe é vasoconstrição, e isso tem que ficar bem certinho aí na nossa memória, beleza? Então, aqui, ó, destaque: não há vasodilatação influenciada pela crioterapia. O que existe é uma redução parcial da vasoconstrição, uma vez que o diâmetro do vaso após a terapia não ultrapassa o diâmetro inicial. Como que é isso, tá? Então, vamos supor que eu tenho um vaso desse tamanho aqui num processo inflamatório agudo. Eu coloco o gelo e ele passa a ter este tamanho aqui, que é o número 2, vasoconstrição. Depois que eu tiro o gelo, ele assume, por exemplo, deixa eu fazer aqui, ó, esse outro tamanho, o 3. Então, daqui para cá, ele aumentou. O 3 é depois que eu tirei o gelo, mas ele não voltou a ser do tamanho do 1. Por isso que não existe vasodilatação induzida pela crioterapia. Bem, uma outra resposta importante e uma outra aplicação do gelo é sobre a inflamação. Então, ó, podemos destacar os seguintes efeitos do frio na reação inflamatória. Muito importante, tá, gente? Anote aí. Efeitos do frio na reação inflamatória ou na inflamação. Redução do metabolismo e do consumo do oxigênio.
Prevenção no local de instalação de hipóxia secundária ou quando já instalada ajuda na resolução da hipóxia secundária. Reduz ou limita o processo inflamatório, redução da colagenose sinovial, então tem indicação também em processos reumáticos, tá? Ou reumatológicos. Mas esses são os principais efeitos que a gente tem sobre a inflamação. E muita atenção nesses termos que são usados aqui durante a aula, por quê? Porque muitas vezes, nas alternativas das provas, são esses os termos que justamente aparecem. Um outro efeito que a gente tem sobre o metabolismo celular. Então, quando a gente usa o frio, ocorre redução do metabolismo celular, tá? Proporcionando à célula menor consumo de oxigênio. Isso aqui é importante por quê, gente? Porque a célula sobrevive por mais tempo, por um período maior de isquemia ou de diminuição parcial da circulação, evitando assim a chamada hipóxia secundária, tá? Torna-se menor, dessa forma, a extensão do tecido lesionado, reduzindo proteínas livres, a pressão oncótica do tecido e reduzindo o edema. Então, o que, que é importante aqui? Pensem vocês, né? Uma célula, ela trabalha em um certo nível metabólico que exige ali o tempo todo oxigênio e glicose. Se eu tenho uma lesão, esse metabolismo reduzido é interessante, por quê? Porque a célula vai consumir menos oxigênio e glicose. A gente teve uma lesão, não está chegando tanto oxigênio e glicose, né? Está precária essa chegada. Se a célula continuar com o metabolismo alto, ela vai sofrer os efeitos dessa falta da chegada desses recursos. Então, por isso que é importante que a gente tenha realmente essa alteração do metabolismo, ok? Vamos lá, pessoal. Continuando aqui, a gente também tem sobre a atividade celular, tá? Então, ó, o processo químico e biológico se torna mais lento com a diminuição da temperatura, resultando em uma lenta inativação dos processos. Isso faz com que o tecido lesionado tenha uma condição de sobrevivência maior e, consequentemente, um reparo mais rápido da lesão. Então, vai de encontro ao que a gente estava falando. O tecido lesionado vai ter uma condição melhor de sobrevivência e maior efeito, maior tendência a um reparo tecidual, né? Melhora essa característica de reparo. Então, sempre lembrar que quando a gente fala em metabolismo, a redução do metabolismo celular, e isso é importante para prevenir a hipóxia secundária e para sobrevivência do tecido e melhor recuperação. Quando a gente fala no aspecto neurológico, a gente já vai para as seguintes características que são importantes. Alterações neurológicas. Uma das que mais aparecem em provas são as alterações ligadas ao tônus muscular. Então, ó, o frio é com frequência usado para reduzir o tônus muscular. Os efeitos podem ser devido à mudança na atividade do fuso muscular, no aferente 1A e secundários neuromotores, nas fibras gama, na junção neuromuscular ou no próprio músculo. Mas, gente, sempre guardar que a crioterapia, ela pode ser utilizada para reduzir o tônus, tá? Por isso que aqui, ó, a gente tem que o frio é eficiente na diminuição da espasticidade pela redução da modificação de mecanismos do reflexo de estiramento, que é altamente sensível nesses músculos. Então, o músculo espástico, ele é muito sensível ao reflexo do estiramento e justamente por isso ele se torna espástico ou é reforçado essa característica de espasticidade. E o frio, então, ele pode ser utilizado para reduzir isso. Detalhe, pessoal, para a gente utilizar a crioterapia e ter esses efeitos aqui que estão listados, a gente precisa deixar o gelo agir por determinado tempo, tá? Então, se você coloca o gelo, né, e retira rapidamente, inicialmente você tem um efeito, na verdade, de aumento de tônus. Se você coloca um pacote de gelo no músculo espástico e deixa por 20 minutos, 30 minutos, aí você tem esse efeito de redução do tônus. Então, por isso, precisa ver aí direitinho a forma de aplicação. E às vezes na prova, por que eu estou falando isso? Porque às vezes na prova pode aparecer questões que vão ligar
O uso da crioterapia para reduzir o tônus é essa forma de aplicação por um período prolongado, ou o uso da crioterapia para estimular a contração muscular. Para estimular a contração muscular é um uso rápido, como por exemplo acontece quando a gente faz uma técnica chamada taping, tape com gelo, né? Quando a musculatura está fraca, quando a musculatura está flácida, tá? Então, essas duas vertentes podem ser seguidas, vai depender da forma que for utilizado. Continuando aqui, ó, para reduzir a espasticidade, é aconselhável que seja aplicado frio suficiente, pelo menos para reduzir a temperatura muscular, ou seja, por aproximadamente 25 a 30 minutos, tá? Então, para a gente ter redução do tônus, é importante observar essa variável tempo, ok? Foi o que eu acabei de frisar para vocês, que é um ponto aí de destaque. Nesse mesmo sentido, gente, continuando aqui, ó, com a temperatura reduzida, a sensibilidade do fuso muscular cai em proporção ao grau de resfriamento, possivelmente como resultado do efeito direto sobre o terminal sensitivo ou à medida que a frequência de disparo aferente 1A diminui. Então, é tempo dependente o uso, né, da crioterapia, o uso do gelo para reduzir o tônus. Bem, ainda tem mais alterações? Tem. Quando a gente usa crio também, a gente provoca redução da temperatura, que reduz a velocidade de transmissão sensorial, tá? Então, aqui já falando da sensibilidade. E isso aqui, gente, vai ter, então, consequências, né? As sensações cutâneas são reduzidas com a aplicação do frio, ou seja, o resfriamento limita a velocidade de condução nervosa das fibras 1-2, 1A e 2, e também inibe o motoneurônio gama, diminuindo o arco reflexo miotático. Quando ele faz isso, então, ele vai promover o relaxamento muscular, e além de promover o relaxamento muscular, também diminuindo a velocidade de condução nervosa, vai provocar o efeito de analgesia, quando esse é o efeito que você quer, né? Então, quando você quer analgesia, você consegue esse efeito de analgesia também, tá? Bem, é importante observar que o resfriamento pode resultar em um aumento imediato do tônus durante um curto período. Outro ponto que eu chamo a atenção de vocês: quando eu usar o gelo por curto período, eu posso ter um aumento imediato do tônus. É o que a gente faz quando utiliza a técnica de estimulação tátil, né? Que é aquela técnica que muitas vezes a gente utiliza para fazer o chamado taping com gelo. A gente utiliza muito no tratamento de paralisia facial, por exemplo, tá? Então, vamos lá, gente. Eu tenho dois efeitos sobre o tônus se eu uso gelo. Se eu uso gelo por tempo curto, eu estimulo o tônus à contração, taping. Se eu uso gelo por tempo prolongado, eu inibo o tônus, eu promovo diminuição do tônus muscular. Então, como eu friso para vocês, e bastante atenção nisso, porque isso aqui aparece em provas. Vai depender da forma como eu vou aplicar a crioterapia, eu posso ter esses efeitos antagônicos, porque realmente depende da forma que a gente fizer a aplicação, tá? Bem, dessa forma, gente, é importante usar um método apropriado para resfriamento, para produzir excitação, por exemplo, um estímulo breve, como na massagem com gelo, ou para produzir a inibição, que vai ser o resfriamento mais prolongado, como que aquele que a gente obtém com as bolsas de gelo, tá? Então, lembre-se, 30 minutos para a aplicação prolongada é o que a gente vai conseguir fazer esse efeito, né? Ter esse efeito de redução do tônus muscular, ok? Bem, então,
estabelecemos aqui. Lembre-se disso, as bancas vêm cobrando muito, tá? Vem caindo muito em provas essa relação do uso da crioterapia com esse controle momentâneo da espasticidade. Bem, um outro efeito que a gente veio falando aqui, né, eu já comecei a citar, e que é importante da gente destacar sobre o uso da crio, é o efeito de alívio da dor, é o efeito de analgesia. E a gente falou ali atrás, agorinha, que quando a gente usa o gelo, a gente diminui o potencial de ação, né, a frequência do potencial de ação, a transmissão nervosa fica mais lenta. Então, pessoal, eu promovo a analgesia principalmente por essa razão. Mas não é só por ela. Vamos acompanhar aqui? Olha só, o frio aplicado à pele, inicialmente, estimula a sensação de frio e dor, tá? Se ele é suficientemente intenso, ambas as sensações são suprimidas devido à inibição da condução nervosa. Bem, o que isso aqui quer dizer? Todo mundo, talvez, aqui que esteja assistindo a aula, já tenha utilizado a crioterapia como recurso. Quando a gente coloca o gelo em contato na pele, no começo dá uma sensação desagradável, não dá? Uma sensação ruim. E aí, então, pessoal, nesse momento inicial, lembra aquela questão do tempo? Aqui também funciona. Nesse momento inicial, a gente tem essa sensação desagradável do uso da crioterapia, mas se você mantiver por um tempo mais prolongado, a mesma coisa vai acontecer do que a gente disse em relação ao tônus. A gente vai ter diminuição, supressão desse estímulo desagradável inicial e também efeito de analgesia. Tá? Então, isso é importante. Então, olha só, a crioterapia, ela promove alívio de dor de maneira direta pela elevação do limiar de dor, pela liberação de endorfinas e pela diminuição do metabolismo, e de maneira indireta pela eliminação da causa. Quando a gente pensa aqui principalmente do processo inflamatório. Então, se ela ajuda a controlar o processo inflamatório, se ajuda a controlar, né, a liberação de substâncias pró-inflamatórias numa lesão, também vai ter essa ação indireta de ajudar no tratamento da causa. O gelo, pessoal, a crioterapia, ela não bloqueia o processo inflamatório, mas ela tem uma ação de controlar esse processo, de limitar esse processo, e por isso vai ter esse efeito analgésico. Continuando, a dor também pode ser diminuída pelo efeito das terminações sensoriais nas fibras periféricas de dor ou indiretamente através da redução do edema e do espasmo muscular. Guirro, né, o mesmo autor aqui, afirma que o resfriamento afeta as fibras gama, a condução nervosa através do nervo periférico, o impulso nervoso através da junção mioneural. Então, quando eu disse para vocês, né, que não é só pela ação na transmissão nervosa, é por conta dessa ação direta e da ação indireta. Bem, além da analgesia, que é um conceito que já está muito estabelecido para a gente na literatura, né, que as bancas cobram, um outro assunto que as bancas também vêm cobrando é essa ação do gelo e o desenvolvimento de força muscular. Afinal, se eu pegar e usar a crioterapia, se eu usar o gelo antes de um exercício, isso é bom ou isso é ruim? Eu uso antes ou eu uso depois? Então, vamos só dar uma olhadinha aqui nos pontos principais, tá? Ó, a força muscular é diminuída pelo resfriamento. Isso ocorre provavelmente devido ao aumento da viscosidade do fluido, à redução do metabolismo e à evidência de que a força pode aumentar acima do seu valor inicial aproximadamente uma hora após ter cessado o resfriamento. Então, gente, imediatamente ali, né, no momento do resfriamento, a gente vai ter diminuição de força, mas depois ela pode ficar até maior. Tá? Também a gente tem aqui, ó, essa redução de força de contração provavelmente está ocorrendo devido ao efeito direto sobre o fuso, que leva à diminuição da sensibilidade fusal e do reflexo tendinoso. Então, pergunta de concurso é: o frio,
estimula a força ou diminui a força? Eu uso imediatamente antes do exercício? Não, eu não uso, tá? O efeito dele é de relaxamento, então ele tende a relaxar a fibra. Eu vou usar o gelo depois do exercício, se for o caso, e a pessoa tem uma recuperação melhor do exercício após essa utilização aí, em torno de uma hora depois. E uma outra pergunta é a ação sobre o colágeno, tá? O colágeno, pessoal, torna-se mais rígido quando resfriado. Então, aqui é o ponto de destaque pra gente, tá? Que também costuma muito cair em provas, então a gente trazendo o destaque principal. O colágeno, desculpa, o frio, a crioterapia torna o colágeno mais rígido. É isso que a gente tem que guardar principalmente, ok? De maneira resumida, então, o que, que a gente tem de efeito da crioterapia? Vasoconstrição, que limita a passagem da corrente sanguínea, diminuição da dor, diminuição do espasmo muscular, diminuição da estabilidade muscular, diminuição da despolarização do fuso muscular, diminuição do metabolismo, redução da inflamação, diminuição da velocidade de condução nervosa, rigidez tecidual e aumento da viscosidade dos líquidos. Essa parte aqui, gente, é aquele famoso que eu falo para vocês que tem que estar no nosso resuminho. Tá? Então, resumindo esses termos aqui, essas frases, esses efeitos que estão juntos aqui, né, nesse slide, são os que mais aparecem em provas, tá? Então, muitas vezes as bancas vão usar essas frases aqui para relacionar com os efeitos da crioterapia, que a gente explicou ali atrás um pouquinho mais, né, algumas características que são importantes. Bem, então, efeitos gerais, aumento da viscosidade do fluido, diminuição na atividade da produção das glândulas sudoríparas, diminuição da permeabilidade celular, fechamento dos poros resistentes no vaso, que é a vasoconstrição, tá? Também de maneira geral, pessoal, o frio é utilizado no processo inflamatório agudo, tá? Lembra sempre disso. O frio é mais utilizado no processo inflamatório agudo. Mas a gente também tem que ter alguns cuidados com o uso da crioterapia. Então, vão existir lesões que são provocadas pelo frio ou que podem ser, né, provocadas pelo uso inadequado da crioterapia, e existe também contraindicações, né, ou doenças que limitam o seu uso. Então, vamos dar uma olhadinha, que esse é um outro aspecto importante que a gente tem. Olha só, a gente pode ter então lesões provocadas pelo frio, ulcerações, pé de trincheira ou pé de imersão. O pé de imersão é resultado da exposição prolongada, semanas ao frio ou água fria em temperatura ambiente acima do congelamento. Já o pé de trincheira apresenta a mesma condição do pé de imersão, diferindo somente nas condições de exposição, ou seja, em condições pantanosas e úmidas, lembrando soldados entrincheirados. Também outra lesão pode ser a hipersensibilidade ao frio com o desenvolvimento de reações alérgicas, tá? Como classificação das reações alérgicas nós temos alergia ao frio, algumas classificações. A urticária fria devido à liberação de histamina, a hemoglobinúria caracterizada pela presença de sangue na urina com sinal caracterizado pela hemolisina fria e aglutinina. A púrpura, que é a hemorragia da pele e membrana mucosa, e outros sinais refletindo a presença de crioglobulina, uma proteína anormal no sangue que promove a formação de um gel a temperaturas baixas. O eritema frio, que é uma resposta não alérgica congênita anormal ao resfriamento, caracterizado por dor severa, espasmo muscular, suor e sem urticária. As alterações vasoespásticas ou fenômeno de Raynaud também são complicações que podem ser geradas pelo frio ou condições onde a gente não deve usar o frio porque a gente vai
piorar essa situação de vasoespasmo. Então, particularmente, o fenômeno de Raynaud é uma situação mais comum associada a doenças reumatológicas, e quando a gente tem esse tipo de alteração, a gente tem que tomar cuidado justamente para não usar o frio, né, não usar a crioterapia nessas pessoas, beleza? Então, olha só. Em relação ao fenômeno de Raynaud, vão acontecer alterações funcionais da circulação periférica de caráter local, caracterizado por episódios em pequenas artérias arteríolas nas extremidades, resultando em palidez ou cianose da pele, seguida de hiperemia, também podendo ocorrer formigamento e queimação, tá? Então, é proibitivo, atenção nesse, é proibitivo o uso de crioterapia em pessoas que apresentam fenômeno de Raynaud, tá? A outra situação é a doença ou síndrome de Raynaud, que é predominante no sexo feminino, em mulheres jovens. As pessoas acometidas são aquelas que se expõem de forma leve ao frio, como colocar as mãos em locais frios. Então, aqui, só para a gente entender um pouquinho dessas situações. E contraindicações, então, uma listinha, né? Para você guardar, para você usar aí como seu resumo, como sua fonte de consulta, vão ser as seguintes: a hipersensibilidade ao frio, o fenômeno de Raynaud, a crioglobulinemia, a urticária ao frio, feridas ou lesões abertas, pele anestesiada, acrocianose, alterações cardiovasculares graves, doenças vasculares periféricas e alterações circulatórias e edema de origem cardíaca, renal ou hepática. Todas essas, então, representam contraindicações para o uso da crioterapia. A gente não deve utilizar, tá? Então, pessoal, aqui um resuminho das principais características. Vamos lá. A crioterapia é um recurso de termoterapia de subtração ou de hipotermoterapia, né? Retira calor do tecido. Ela vai ter vários efeitos, principalmente nos tecidos superficiais e nas lesões agudas, no processo inflamatório. Então, ela é utilizada para ajudar no controle do edema, por conta até da vasoconstrição, né, que ela provoca. Ela é utilizada para ajudar no relaxamento muscular, ela é utilizada para ajudar no controle do tônus muscular, quando utilizada por um longo período, ou ela pode ser utilizada para estimular a contração muscular e o tônus, quando utilizada por um período breve, né, a gente citou aqui. Ela diminui a força muscular logo após a aplicação e aumenta a rigidez dos tecidos. Aqui eu estou resumindo os pontos principais que a gente tem. A gente vai ter uma série de cuidados e contraindicações que a gente citou aqui. A principal delas é a gente considerar as condições de reação alérgica ao frio, de respostas, né, inadequadas ao frio, e também, pessoal, a gente pensar aqui em doença vascular periférica. Se a doença é arterial, a gente não deve usar a crioterapia, assim como edema de origem cardíaca, renal ou hepática, beleza? Então, de maneira resumida, é isso aí que a gente tem de principal para falar sobre a crioterapia, recurso importante, aparece muito nas provas. Oi, pessoal, nessa aula a gente vai falar sobre recursos de massoterapia, tá? A massoterapia não tem um histórico aí de muitas questões em concursos em geral, mas tem alguns pontos que caem mais e são sobre esses pontos que a gente vai falar aqui nessa aula, ok? Então, bora lá, a nossa temática é a massoterapia. Quando a gente fala em massoterapia, a gente tem diversos tipos de massagem, tá? Então, a massagem clássica, a massagem Siriax, a drenagem linfática manual, a ayurvédica, a chantala, massagem desportiva, e aqui tem só alguns exemplos, né? Porque a gente pode ter uma infinidade aí de assuntos que relacionados à massagem, diferentes técnicas, diferentes tipos patenteados, mas quando aparece em prova, gente, o que mais vem caindo, o que mais vem aparecendo são essas aqui:
assíriax, tá? E a drenagem linfática manual. Bem, tem chance de outras caírem, a depender da natureza do concurso, sim, mas a frequência com que cai é bem menor, tá? De qualquer forma, vamos olhar aqui alguns aspectos importantes que a gente tem. Componentes da massagem, né? Então, quando a gente fala numa técnica de massagem, a gente leva em consideração a direção, a pressão, a velocidade, o ritmo, a duração e a frequência como é aplicada. Lembra que eu falei para vocês da Círiax, da drenagem linfática manual? Então, as provas de concurso muitas vezes fazem perguntas dessas técnicas relacionadas com direção, pressão, velocidade, que a técnica é aplicada, tá? E mais à frente aqui na aula a gente vai diferenciar um pouquinho os componentes desses dois tipos, que são os tipos principais. Mas como a gente tem uma massagem, né, uma técnica de massagem que é a base do trabalho e do desenvolvimento de todas as outras, a gente vai citar aqui as técnicas da massagem clássica, tá? Porque, gente, a massagem clássica é a origem. É de onde surgiram, foram desenvolvidas os outros métodos. E a massagem clássica, ela usa algumas técnicas que têm nomes aqui que vêm do francês, mas que a gente leva em consideração as técnicas de effleurage ou deslizamento, as técnicas de prestissagem ou ou amassamento, que tem o amassamento propriamente dito, o beliscamento, a torcedura e o rolamento. A gente tem as técnicas de tapotagem, de percussão ou tapotamento, de vibração e as fricções profundas, tanto transversal quanto circular, né? Quando a gente faz relação, então, por exemplo, com a drenagem linfática manual, a drenagem linfática manual utiliza como princípio principal, né, como regra principal, a técnica de deslizamento. Já quando a gente fala na Círiax, a Círiax utiliza como princípio central as técnicas de fricção. Então, é por isso que eu citei para vocês, né, que as várias técnicas diferentes de massoterapia, elas se originam dessa grande classe aqui considerada massagem clássica, que foi bem a descrição inicial aí da técnica. Mas o que vem aparecendo mais em provas? Então, um assunto me chama muito a atenção em provas, que é justamente a Círiax, tá? Então, a Círiax é ainda mais que a drenagem linfática manual. Vamos entender um pouquinho como funciona essa técnica, para que ela é utilizada e assim por diante. Então, ó, asterisco aqui, ponto importante, destaques, né? A Círiax consiste em movimentos breves, precisamente localizados, profundamente penetrantes, realizados em uma direção circular ou transversal, com o objetivo de mobilizar tendões, ligamentos, cápsulas articulares, tecido muscular, particularmente se tiver presente inflamação ou aderência crônica, tá? Então, vou destacar aqui, gente, mobilizar tendões, ligamentos, cápsula articular, tecido muscular, tá? Principalmente em casos crônicos e aderências crônicas. Então, esse aqui é o grande destaque que a gente tem. Então, para a gente conseguir aplicar a técnica, né, para conseguir mobilizar esse tecido, deve ser feito um contato firme com a pele, tá? Não é utilizado nenhum meio lubrificante, como óleo, creme e assim vai. E a velocidade do movimento são efetuados lentamente com ritmo uniforme. Então, gente, ó, destaques também. Lembra que eu comentei agorinha com vocês que é importante a gente ver esses detalhes? Que muitas vezes a banca coloca lá essas características, né? Algumas dessas características no enunciado e pede para você assinalar a alternativa que fala qual técnica de massoterapia que está falando ali, que está sendo tratada, tá? Então, por isso, esses destaques aqui em relação a Círiax. Bem, ela pode ser feita de maneira transversal ou circular. As fricções transversais são efetuadas em ângulo reto com eixo longitudinal da fibra na estrutura a ser tratada. Deve-se aplicá-las externamente no ponto correto.
A estrutura a ser tratada deve estar completamente tirada. Os dedos devem agir em conjunto com a pele, isso terapeuta, né? O atrito é feito em movimento transversal e a fibra e os movimentos devem ter profundidade e amplitude suficiente para que se possa atingir a lesão, pensando que o objetivo são os tecidos mais profundos. Já a fricção circular, ela vai utilizar outras características que vão ser os dedos em tripé, com o indicador reforçado pelo dedo médio, faça uma pressão oblíqua no tecido e após faça mobilizações em círculos bem pequenos na região a ser tratada e aumenta-se a pressão e profundidade a cada círculo. Ao atingir a profundidade necessária, libera-se gradualmente, levantando-se o dedo, dirigindo-se à área adjacente. Então, formas de aplicação também, que são formas que podem aparecer nas provas, tá? Então, muita atenção no Círiex, principalmente nessas questões que eu destaquei aqui nesse slide. A outra técnica de massagem que tende a aparecer mais é a drenagem linfática manual, que também normalmente em provas são questões bem simples, tá, gente? Não são questões muito complicadas, mas que dizem respeito àquelas características de ritmo, direção, forma de aplicação e efeitos. Então, vamos dar uma olhadinha aqui. A drenagem linfática manual trata-se de uma técnica de compressão manual dos tecidos que utiliza pressão intermitente suave, lenta e rítmica que segue o trajeto do sistema linfático. Então, muitas vezes, o que a gente precisa saber ou se lembrar da drenagem linfática manual para responder as questões são essas características da técnica, especialmente que respeita ou que segue o trajeto, a fisiologia do sistema linfático, que é justamente voltada a quê? A melhorar ou influenciar o retorno linfático, o tratamento do edema, o tratamento do linfedema. Tem aplicações estéticas também, tem aplicações na dermatofuncional, mas os destaques estão muito ligados ao edema e ao linfedema. De qualquer forma, pessoal, deixa eu só colocar aqui. São efeitos fisiológicos. Dinamização do peristaltismo dos coletores linfáticos, eliminação progressiva de restos tóxicos resultantes de traumatismo, né? Então, do processo inflamatório, melhora a oxigenação dos tecidos e desintoxicação, torna a vasculatura mais abundante e funcional, fortalece o sistema de defesa imunitário, estimula fibroblasto, faz a distribuição de hormônios, ajuda, né? Favorece a reconstrução e a nova formação de capilares, melhora a cicatrização e recuperação tecidual, alivia a pressão provocada pelo edema, diminui aderências e retrações cicatriciais e promove aumento da diurese e do peristaltismo intestinal, tá? Então, de maneira geral, aqui, efeitos da drenagem linfática. E só para a gente conseguir enxergar um pouquinho, né, como isso vem sendo cobrado, então, como eu disse para vocês, especialmente aí ligado àquela técnica do Círiex, vou colocar uma questão aqui, observem comigo para vocês verem o que vocês acham, tá? Então, acompanha aí e responde comigo, beleza? Fala o seguinte, ó, as técnicas de terapia manual têm sido utilizadas tradicionalmente para produzir uma série de mudanças terapêuticas nas dores e na extensibilidade do tecido mole. A técnica de massagem friccional transversa, criada por Círiex, é caracterizada pela aplicação de A. Massagem profunda com aparelho para mobilizar os tecidos com má cicatrização nos músculos e ao redor deles. B. Pressão contrária com a parte posterior da mão, quando o movimento em forma de J são aplicados na direção da restrição com dois ou três dedos. C. Massagem aplicada levemente ao longo do comprimento das superfícies antes das técnicas mais profundas de massagem. D. Massagem repetida transversalmente às fibras dos músculos, nos tendões, nas bainhas dos tendões e nos ligamentos. E. Um grupo de técnicas que envolve a compressão das estruturas de tecido mole com apertar, pressionar, rolar e pegar para liberar áreas de fibrose muscular. E aí, pessoal, a gente acabou de comentar sobre a técnica Círiex, certo?
qual é a alternativa correta aqui? Então, vamos dar uma olhadinha. Ó. Sirius é uma massagem profunda com aparelho? Não, ela é profunda, mas não usa aparelho. Tá? É uma pressão contrária com a parte posterior da mão? Não, utiliza os dedos para fazer a pressão. É uma massagem leve? Não, é uma massagem profunda. É técnicas que envolvem compressão de estrutura de tecido mole, como apertar, pressionar, rolar, pegar. Esse aqui, gente, é aquela técnica chamada de rolamento ou prestiçagem, tá? Então, a alternativa correta é a letra D, massagem repetida, repetidas transversalmente à fibra do músculo, nos tendões, nas bainhas e nos ligamentos. Lembra que eu falei aqui, ó, que eu trouxe a característica principal, as estruturas que são estimuladas, que são tratadas, tá? E aí, vamos reforçar um pouquinho mais esse conhecimento. Olha só, completando o que a gente estava falando, a massagem friccional transversa é uma técnica criada por Sirius, caracterizada pela aplicação de massagem repetida, transversalmente à fibra do músculo, nos tendões, nas bainhas, nos tendões e nos ligamentos. Gente, isso aqui é a definição que está no livro e olha como apareceu na prova. Muito semelhante, né? A forma transversal de fricção auxilia na orientação do colágeno nas fibras apropriadas de tensão, contribuindo também para a hipertrofia do novo colágeno, na redução do tecido cicatricial. Então, também tem esse aspecto para a gente complementar aqui no nosso conhecimento. A Sirius é aplicada no tendão, né, no tecido conjuntivo, justamente para ajudar na orientação, na formação do colágeno. Às vezes, aparece na prova como massagem na cicatriz, tá? Então, também a técnica de Sirius, ela pode ser aplicada em cicatrizes para ajudar nessa formação do colágeno, para favorecer essa formação. E aí, vou colocar aqui mais uma questão só para a gente observar. Novamente aqui, a massagem friccional transversa, técnica criada por Sirius, pode ser definida como uma técnica de movimento transverso sobre estrutura lesionada, tem como princípio básico o realinhamento do tecido mole após lesão músculo-tendíneo ligamentar. É uma técnica bastante utilizada na reabilitação esportiva e consiste na aplicação de uma fricção digital sobre o sítio da lesão e no sentido transverso à fibra lesionada, devendo ser realizada com uma amplitude que abranja toda a estrutura. Com base nos efeitos terapêuticos da MFT, analise as afirmativas, tá? Então, tá vendo aqui que vem aparecendo nas provas, questão de 2019, questão de 2022, bancas grandes, né? Então, vamos lá. A primeira fala o seguinte, a fricção longitudinal é em uma área diminui o fluxo sanguíneo e aumenta o fluxo linfático, que por sua vez remove os subprodutos químicos irritantes da inflamação. Concomitantemente, o fluxo sanguíneo diminuído reduz também a congestão venosa, sendo eficaz no controle do edema. O que, que acontece aqui, gente? Essa afirmativa aqui é uma afirmativa falsa, porque é uma técnica que, na verdade, vai aumentar o fluxo sanguíneo. Ela é realizada profundamente, ela até gera um aquecimento, a gente sente o aquecimento do tecido. Então, eu já vou aqui, né, analisando a questão e vou já colocar que a primeira afirmativa ela é falsa. Quando eu estiver respondendo uma questão nesse modelo aqui, o que, que eu vou fazer? Eu já procuro as alternativas, ó, que tenho um e já elimino. Nesse caso aqui, gente, eu já cheguei à resposta da questão, tá? Então, por eliminação, a gente já sabe a resposta da questão. Mas vamos ler também a afirmativa 2 e 3 para a gente somar conhecimento aqui, ok? Então, bora lá. A segunda afirmativa fala o seguinte, estimula os mecanorreceptores tipo 1 e 2, gerando anestesia pré-sináptica. No entanto, se as fricções forem muito vigorosas no estágio agudo, o estímulo dos nossos receptores irá sobrepor ao estímulo dos mecanorreceptores, elevando a dor. Então, mais uma informação para a gente acrescentar ao nosso conhecimento, ela é verdadeira.
E a 3 fala o seguinte: auxilia na orientação do colágeno nas linhas apropriadas de tensão, contribuindo também para a hipertrofia de novo colágeno. A aplicação leve deve ocorrer em estágios iniciais das lesões subagudas, com o intuito de não danificar o tecido de granulação. A afirmativa verdadeira também. Então, quando a gente encontra mais essas informações no meu grupo de informações de memória, eu acrescento essas aqui para a gente ir aumentando aí, né, o nosso conhecimento. E presta atenção, porque das técnicas de massoterapia, realmente essa aqui é a que vem caindo mais, por isso eu dei destaque a elas, tá? Um outro tema que já está aqui dentro desse nosso conteúdo é a mecanoterapia. Então, mecanoterapia, gente, é um recurso também de tratamento da fisioterapia, que nada mais é do que os usos dos aparelhos, né? Dos aparelhos não, deixa eu melhorar, né? Que aparelho parece aquilo que a gente liga na tomada. Dos equipamentos de fisioterapia, que muitas vezes a gente usa no exercício terapêutico, na cinesioterapia. Então, quando eu falo em caneleira, peso, halter, quando eu falo em teraband, quando eu falo em tábua proprioceptiva, espaldar, eu estou falando em equipamentos que eu uso para me ajudar a realizar o exercício terapêutico e que compõem esse conhecimento de mecanoterapia, que também aqui alguns pontos são interessantes da gente revisar para as provas, tá? Então, uma olhada rápida sobre esse aspecto também, falando agora de mecanoterapia. Bem, a gente fala então dos aparelhos de mecanoterapia e a gente tem diversas classes. Se a gente for dividir, ó, aparelhos facilitadores que auxiliam e ajudam na execução de movimento, aparelhos que proporcionam resistência ao movimento, que auxilia e promove algum tipo de resistência para fazer fortalecimento, por exemplo. Aparelhos para treino de marcha, utilizado para facilitar, reeducar ou exercitar a marcha. Aparelhos de tração, pode ser utilizado diversos princípios de tracionamento, pneumático, mecânico, manual, elétrico. Dispositivos de equilíbrio, utilizados para favorecer ou exercitar o equilíbrio dinâmico ou estático. Então, todos esses são aparelhos que nós temos em classes diferentes, tá? Que muitas vezes a gente estuda junto com a cinesioterapia. Mas aqui, gente, eu tô chamando a atenção desse ponto, por quê? Porque algumas vezes, dentro dos recursos terapêuticos, as bancas colocam no edital mecanoterapia e alguns alunos falam assim: meu, mas o que é mecanoterapia? Até porque é um termo antigo da fisioterapia que as gerações mais novas talvez nem conheçam tanto, tá? Então, por isso que a gente está trazendo essa visão aqui. Claro que cada um vai ser aplicado com um fim. Então, por exemplo, eu posso usar aqui um espaldar para ajudar a realizar um exercício, um exercitador de mão para fortalecimento, a barra paralela para treinar marcha, o disco aqui de equilíbrio para treinar equilíbrio, e assim por diante, tá? Mas aqui só para a gente destacar alguns aparelhos de membro superior. Então, as polias, né, que é aparelho de tração, escada de dedo, roda de ombro, mesa de canavel, barra de ling ou espaldar, digiflex, power web, exercitador de punho, tábua de AVDs. Então, a gente tem uma série de equipamentos, tá? Como eu disse para vocês, pessoal, aqui a gente vai dar uma visão geral desses principais equipamentos e aí a gente relaciona esse conhecimento com a cinesioterapia. Para que a gente utiliza? Ah, então, por exemplo, um sistema ali de Digiflex, de Power Web, a gente usa muito para fortalecimento da musculatura de mão. Uma tábua de AVDs para treinar atividades de vida diária e assim por diante, tá? Continuando aqui, alguns dispositivos para membro inferior. Então, a mesa de quadríceps ou cadeira de Bonnet, bota de Delorme, tábua inversora, exercitadores de tornozelo, bicicleta estacionária,
Tábua de quadríceps, as bandas elásticas ou terabands são equipamentos que também a gente usa. Atualmente, pessoal, a gente usa muito mais um equipamento de academia, vamos assim dizer, do que esses equipamentos mais antigos. Mas a depender da banca e do concurso, pode ser que apareça um termo desses e aí a gente tem que saber direitinho, né, do que se trata para conseguir responder a questão, beleza? Continuando aqui, auxiliares para marcha, então a barra paralela, escada progressiva, rampa com degrau, tá? Ou escada e rampa de canto, equipamentos para equilíbrio, tábua basculante, disco proprioceptivo, prancha de equilíbrio rígido em chapéu, prancha ou mesa ortostática, né, para equilíbrio e para ortostatismo também, cama elástica, balancim, também vai ter o objetivo dele, né, o treino de equilíbrio, o treino proprioceptivo. Mas aqui o meu objetivo era passar para vocês uma visão geral desse campo, né, que trata sobre a mecanoterapia, o que é isso, né? Então a mecanoterapia são esses aparelhos, são esse conjunto de aparelhos que a gente utiliza na fisioterapia, muitas vezes para prescrição do exercício terapêutico, então para ajudar na execução do exercício terapêutico, beleza? Pessoal, então era isso, tá? Grande destaque aqui dessa aula, a massagem Sirius, ok? É o maior destaque e essa visão geral da mecanoterapia, na minha opinião, não é algo que vocês precisem anotar para decorar, mas ter esse conhecimento do que se trata, às vezes aparecendo um termo na prova, vai te ajudar a responder a questão. A gente vai finalizando por aqui e se encontra numa próxima aula, pessoal. Até mais! Oi, pessoal! Nessa aula a gente vai falar sobre fisioterapia manipulativa. Esse aqui também é um termo que muitas vezes aparece no edital de concurso, né, lá nos conteúdos específicos, e que às vezes a gente fica meio perdido, né? Mas o que é isso? Como é que eu estudo? O que cai nessa parte? Então a gente vai esclarecer aqui o que é, o que está dentro desse universo aqui, dessa ferramenta da fisioterapia, e quais são os pontos que têm mais chance de cair nas provas. Ok? Bora lá então, pessoal. Fisioterapia manipulativa, tá? Para a gente entender, essa fisioterapia manipulativa é uma área de especialização da fisioterapia que lida com o manejo de condições neuromusculoesqueléticas embasada no raciocínio clínico, usando abordagens de tratamento altamente específica, incluindo técnicas manuais e exercícios terapêuticos. Então, quando aparecer, gente, esse termo, né, dentro de um conteúdo, de um edital que você vai fazer lá no conteúdo específico, pensa que a gente vai estar falando de técnicas, de métodos de tratamento que utilizam muitas vezes essa união de terapia manual e exercício, como, por exemplo, a osteopatia, a quiropraxia, o Maitland, o Mulligan, são essas as técnicas, algumas delas, tá? Porque o universo é enorme, mas são as técnicas que entram dentro dessa característica, tá? E aí, quando você for estudar, você se lembra disso para você poder relacionar com esse determinado tema. Bem, diferentes métodos de tratamento da fisioterapia são utilizados, então mobilização, manipulação articular, massagem do tecido conjuntivo, massagem de fricção transversa, entre outras. Mobilizações e manipulação articular são métodos conservativos do tratamento de dor, da restrição de amplitude de movimento e outras disfunções do movimento do sistema músculo-esquelético. Então, muitas vezes, essas técnicas elas vão estar muito ligadas ao tratamento da dor e da ADM, tá? Bem, dentro desse universo, né, que é um universo muito grande de técnicas e recursos, o que a gente pode destacar quando a gente fala em concursos, tá? Então, mobilizações e manipulações. Vamos olhar aqui essa definição. A mobilização é uma técnica feita de maneira lenta, gradual e executada sob o controle do paciente. Isso como conceito, tá, pessoal? E a manipulação é feita com uma força abrupta de alta velocidade e que não permite que o paciente tenha controle da execução do movimento.
Então, essa parte aqui de conceito é uma parte que vira e mexe aparece dentro de uma alternativa, dentro de uma questão de concurso. Guardaram a diferença? Guarde aí, porque é importante, tá? Continuando, são benefícios que a gente tem gerais dessas técnicas manipulativas. Então, de maneira geral, mobilização de uma articulação de processos articulares, facetas, por exemplo, que foi comprimida por um movimento não intencional, liberação de um menisco comprimido e uma articulação dos processos articulares decorrente de um movimento impróprio, liberação de uma cápsula sinovial comprimida na articulação em processo articular, restauração do mecanismo dos mecanorreceptores de uma articulação, efeito sobre o aparelho fusal, né, o fuso muscular, e o órgão tendinoso de Golgi a partir de um movimento abrupto causado pela manipulação, liberando assim a contração muscular que imobilizava a articulação, e efeito psicológico da disposição das mãos e da experimentação dos sons audíveis dos estalos da manipulação. Então, esses aqui são efeitos gerais, tá? Falando especificamente de técnicas, quais técnicas aparecem mais nas provas? Então, uma delas é a mobilização neural, que vai estar dentro aqui desse arcabouço de fisioterapia manipulativa. Quando eu falo em mobilização neural, eu estou falando de uma técnica que vai trabalhar com o sistema nervoso, tá? Então, pontos principais que a gente deve saber. A interligação da função mecânica e fisiológica do sistema nervoso é denominada de neurodinâmica, tá? Então, existe essa interligação da parte mecânica com a fisiologia, né? Então, a parte mecânica interfere na fisiologia, que é funcionamento, e o funcionamento interfere na mecânica também. E a atividade adequada do sistema nervoso depende da sua integridade. O comprometimento da sua mecânica e da sua fisiologia pode resultar em outras disfunções próprias, bem como das estruturas musculoesqueléticas que recebem sua inervação. Então, foi o que eu ressaltei aqui para vocês, gente. Uma alteração na mecânica de um nervo pode afetar o funcionamento, a parte fisiológica, e isso gerar sintomas. O sintoma pode ser dor, o sintoma pode ser limitação funcional, o sintoma pode ser parestesia, que é aquela sensação de formigamento, agulhada, e assim por diante, tá? E a mobilização neural, ela tem tudo a ver com esse processo da neurodinâmica. Então, reestabelecer a fisiologia, reestabelecer essa comunicação de maneira fisiológica, de maneira adequada, vamos dizer assim, tá? Continuando aqui. Uma lesão nervosa gera alterações nas propriedades mecânicas, movimento, elasticidade e fisiológicas, condução do impulso nervoso, fluxo axoplasmático do nervo, alterando sua neurodinâmica, que por sua vez sustenta ou agrava a lesão. A lesão implicará alteração nas funções do nervo, consequentemente, a alteração na condução elétrica acarreta distúrbios sensoriais, como dor e parestesia. Distúrbios motores, como distonia, fraqueza autonômica, problemas vasomotores e pilomotores, ou seja, as lesões podem derivar das disfunções das estruturas que recebem a inervação. Como consequência, estrutura musculoesquelética pode estar comprometida e uma disfunção de origem neural. Então, da mesma forma que eu falei que a mecânica atrapalha a fisiologia, uma lesão neural pode atrapalhar outras estruturas do sistema músculo-esquelético. E é nesse sentido, então, que a técnica de mobilização neural vai ser utilizada justamente para melhorar essa comunicação das estruturas do sistema nervoso mesmo com as estruturas musculares, ligamentares, esqueléticas e assim por diante. Bem, quando a gente fala na neurodinâmica, então, ó, quando essa neurodinâmica está alterada, ocorre o que se denomina
tensão neural adversa, que é TNA, que consiste numa resposta mecânica e fisiológica anormal quando a amplitude normal do sistema nervoso e a sua capacidade de alongamento são testadas. Então, existem testes para a gente ver se está funcionando tudo direitinho, se essa neurodinâmica está mantida ou não. E quando ela não está mantida, a gente vai ter essa tensão neural adversa, que é uma resposta exacerbada ao teste, tá? Só para a gente ir construindo a linha de pensamento. O comprometimento da mecânica e da fisiologia do sistema nervoso pode resultar em outras disfunções próprias do mesmo, bem como das estruturas musculoesqueléticas que recebem a inervação, que foi o que a gente comentou. Bem, como que é feito o teste de tensão neural? Tá? Então, esse ponto aqui, às vezes a gente estuda lá junto com os testes especiais, que são aqueles testes que a gente vê muito na ortopedia, mas eles também podem ser estudados aqui de maneira separada. Então, a gente tem esses testes que revelam essa tensão neural adversa e que indica para a gente que aquela neurodinâmica desse conjunto músculo-nervoso ou nervoso-músculo-esquelético está alterada. Quais são esses testes? Então, isso aqui que é importante para a gente agora. Os principais testes aqui são de membro superior. Então, a gente tem o teste de tensão de membro superior 1, que é o LTT1, e o teste de tensão de membro superior 2, que é o LTT2. A gente faz um teste que faz a testa a tensão do plexo braquial. Então, tá mostrando aqui na figura, tá, gente? Paciente decúbito dorsal, com o braço esticado, o punho em extensão, o terapeuta baixa o ombro e faz o teste. A gente tem o teste para o nervo mediano, que é o LTT2A, que a posição é parecida com aquele de tensão do plexo como um todo. E a gente tem o do nervo radial, que é o LTT2B, que a posição da mão modifica, tá? Então faz flexão aqui do punho e não extensão. Então, esses testes, como eu disse para vocês, podem aparecer em provas como testes especiais que a gente está estudando, que vai medir essa tensão adversa. Então, tem o teste de plexo braquial, como um todo, o LTT1, e o LTT2A, que é do mediano, e o B, que é do radial. Esses são os mais importantes, tá? E aí, se foi identificado essa reação adversa, a gente aplica os princípios da mobilização neural. Então, a mobilização neural toma como princípio que o comprometimento do funcionamento da mecânica do sistema nervoso, a elasticidade, o movimento, a condução, o fluxo axoplasmático, pode gerar disfunções próprias do sistema nervoso ou nas estruturas musculoesqueléticas por ele inervada, e que a recuperação da biomecânica e da fisiologia adequada permite restaurar a extensibilidade e a função normal desse sistema, bem como melhorar a condução do impulso nervoso. Essa frase aqui, ela resume muito do que a gente vinha conversando até agora. Então, do que a gente vinha falando até agora dessa interação e de como uma disfunção mecânica influencia o sistema nervoso, como uma lesão no sistema nervoso pode influenciar o funcionamento do restante do organismo. Bem, a técnica em si, ela consiste em impor ao sistema nervoso maior tensão ou movimento mediante determinada postura, para que em seguida sejam aplicados movimentos lentos e rítmicos direcionados aos nervos periféricos e à medula espinhal. Então, gente, ó, destaque, movimentos lentos, rítmicos, aos nervos periféricos e medula. Muito do que a gente faz está relacionado com a posição do teste. Então, aqui, por exemplo, essa é a posição do teste. Na hora de fazer a mobilização neural, vou só simular aqui, tá? A gente vai fazer movimentos lentos e rítmicos, tá? Dentro daquela posição. E com isso, então, gerar esse alongamento no sistema, melhorando a fisiologia, fluxo axoplasmático e a condução de informações. Esses são os princípios que a gente tem.
Aqui, só para a gente mostrar um pouquinho, né? A gente tem técnicas tensionantes e deslizantes. Então, as técnicas tensionantes são utilizadas de forma passiva para restaurar a mobilidade fisiológica e melhorar a propriedade viscoelástica do tecido. A tensão aplicada não ultrapassa o limite elástico da estrutura neural, por isso não é lesiva. O deslizamento é obtido na técnica tensionante por meio de movimentos de uma ou duas articulações, de maneira que o leito e o tecido conjuntivo do nervo sejam alongados. Já as técnicas deslizantes são manobras utilizadas de forma passiva para restaurar a mobilidade fisiológica do tecido, sem que com isso seja utilizada tensão exagerada. A tensão gerada é só necessária para permitir o deslizamento do nervo em relação à estrutura adjacente. Tal manobra proporciona diminuição do quadro álgico devido à melhora do suporte nutricional e retorno venoso intraneural. Então, a base da técnica é essa aqui. Bem, uma técnica então, né, dentro dessas que estão nesse conjunto, que eu destaco para vocês para provas, é a mobilização neural, e a outra técnica é o Maitland. Por que que você está destacando isso, Mara? Estou destacando por conta do número de questões que vem aparecendo em provas relacionadas a essas técnicas, tá? O Maitland, então, também aparece. Vamos entender um pouquinho. É um princípio completamente diferente, tá, gente? Por isso que a gente está dividindo aqui em bloquinhos. Então, vamos falar agora da Maitland, ou Maitland. Bem, a técnica de mobilização articular proposta por Maitland baseia-se nos movimentos passivos oscilatórios rítmicos classificados em quatro níveis de mobilização e um quinto nível chamado de manipulação articular. As técnicas se diferenciam de acordo com a amplitude do movimento acessório, naturalmente presente nas articulações, e também na regra do côncavo convexo, abordando a combinação dos movimentos conforme as superfícies das articulações sinoviais. A superfície convexa móvel desliza no sentido oposto ao movimento ósteocinemático. Então, aqui a gente tem uma série de informações importantes. Eu vou deixar na tela para eu fazer aqui alguns destaques, tá? Daqueles pontos que tendem mais a cair em provas. Então, o primeiro deles, pessoal, aqui, a gente vai fazer movimentos passivos oscilatórios rítmicos, tá? A gente tem quatro níveis de mobilização e um nível de manipulação articular, que era aquele conceito de mobilização e manipulação que a gente falou no começo. Essa técnica, ela vai trabalhar com os movimentos acessórios. Os movimentos acessórios são os movimentos da artrocinemática. Então, só para a gente contextualizar, a artrocinemática é aquele movimento que acontece entre as superfícies articulares, entre um osso e outro. Então, quando eu pego, né, dois ossos, eles vão ter esse contato, lógico, tem todas as questões articulares ali, e os movimentos que acontecem entre um e outro. Então, a técnica de Maitland, ela vai agir justamente nesses movimentos acessórios e vai trabalhar com diferentes graus aí de mobilização, de ritmo, de força utilizada, tá? Quando ele fala que na questão do côncavo convexo, é outro aspecto que a gente estuda, vou colocar aqui na tela, lá na artrocinemática também das articulações, tá? Então, a técnica também vai ser aplicada de acordo com a característica de cada componente articular, beleza? Bem, pessoal, vamos continuar aqui. Quais são os pilares? Então, os pilares do Maitland vão ser a avaliação, né, que está ligada à resposta de movimento ou dor e sua adaptação no tratamento até o episódio atual, e o modo específico de pensar que se liga ao diagnóstico. Então, tudo parte da avaliação. E aí a gente vai ver que existem dois tipos de mobilização. Primeiro tipo, que a gente vai ver aqui na tela, são os movimentos
com o objetivo de aliviar a dor e restabelecer o movimento funcional livre de dor, que usa movimento passivo e oscilatório e movimento passivo de estiramento, e o 2, movimentos passivos executados com o propósito de manter um percurso funcional do movimento articular em pacientes que estão inconscientes ou que possuem doença articular ativa como artrite reumatoide. O que a gente mais vê sendo utilizado é o 1. Bem, a técnica de mobilização, ela vai ser dividida nas mobilizações de grau 1 a grau 4 e na manipulação, que é o grau 5, tá? Então, o que cai em prova realmente? Isso aqui. É, a gente explicou direitinho como a técnica funciona, né, para contextualizar, para se for preciso, né, dentro de uma análise de várias questões aí de concurso, você ter a base, mas o que precisa decorar é isso aqui, tá? Então, nós temos 5 graus de mobilização na Maitland, né, ou no Maitland. 1 a 4 são as mobilizações, grau 5 é a manipulação. E como é que divide, tá? Então, ó, técnica ou grau 1 e 2, aplicação dos movimentos oscilatórios com ritmo lento no início da amplitude do movimento acessório da articulação, livre da resistência oferecida pelo tecido, são indicados nos casos dos processos dolorosos articulares. Gente, 1 e 2 é usado para dor. 3 e 4, movimentos oscilatórios realizados no final da amplitude de movimento acessório a partir da resistência dada pelo tecido periarticular. A carga imposta durante a manobra 3 e 4 promove a adaptação viscoelástica do tecido conectivo e, portanto, é indicado para recuperar movimentos acessórios quando existir uma restrição a esse movimento. 3 e 4, ADM, tá? 1 e 2, dor. 3 e 4, ADM. E o 5, movimentação passiva dentro de um pequeno arco de movimento com certa velocidade, de maneira que o paciente não consiga preveni-la. Deve-se realizar uma avaliação cuidadosa, seguida da aplicação da técnica por movimentação e imediata avaliação dos efeitos. O grau 5, gente, é a manipulação. É muitas vezes aquilo que a gente ouve falar como thrust, né? Que é aquele movimento que tem o estalo quando é feito essa mobilização. Mas o que mais cai nas provas são esses pontos, tá? Grau 1 e 2, dor. Grau 3 e 4, ADM. Grau 5, manipulação. De maneira resumida, é isso. Se você for fazer uma prova de especialista em ortopedia, de especialista em terapia manual, se você for fazer uma prova de uma banca mais detalhista, como por exemplo a FGV, a FCC, estude a frase toda. Então, esse quadro aqui, vou até colocar na tela, tá? Esse quadro aqui é um quadro, gente, que vale a pena você pegar, imprimir e deixar junto com o seu material de revisão. E vira e mexe, você vai lá e lê de novo, você vai lá e lê a respeito, você reforça esse conhecimento. Pois na hora de aplicar o conhecimento, né, de responder a questão, vai estar mais fácil, vai estar mais claro se você fizer dessa forma. Beleza? Bem, para Maitland também a gente vai ter, como para tudo na vida, né? Contraindicações. Então, são contraindicações essas técnicas de manipulação e de mobilização. Fratura recente, compressão na medula espinhal, compressão na cauda equina, doenças ativas nas vértebras, tontura posicional quando há rotação, que é específico para a coluna cervical, dor intensa nas raízes dos nervos, deve-se realizar somente a tração, e osteoporose, tá? Então, não aparece até 30%, né, que os sais tenham acabado, 30% de lesão, e quando a pessoa faz uso de esteroide por mais de 3 semanas, também você tem uma contraindicação para realizar, tá? Então, quando tem osteoporose ou quando faz uso de esteroides por mais de 3 semanas. Bem, além dessas contraindicações, a gente também tem precauções. Então, vamos olhar aqui. Precauções.
Dor não diagnosticada, não explicada e não proveniente de incidente ou de trauma, grande sobrecarga psicológica, suspeita de osteoporose, então lembrar, né, da questão fisiológica do idoso, espondilite anquilosante ativa, espondilolistese se produzir os sinais e sintomas, instabilidade, últimos 1 ou 2 meses de gestação ou após 1 mês, ou só fazer após 1 mês, invasão interforaminal, irritação aguda da raiz nervosa, compressão aguda da raiz nervosa, adolescentes e crianças, síndrome do chicote e artrite reumatoide ativa. Então, aqui são precauções. Precauções é quando a gente tem que tomar cuidado, quando a gente tem que ter mais atenção e que tem que pesar risco e benefício, né? Se o risco é maior que o benefício e assim por diante. Para a gente ilustrar como aparece em provas, eu também coloquei uma questão aqui, que foi o que eu disse para vocês, né? A forma como mais cai é essa aqui, ó. Então, acompanha aqui comigo, tá? As técnicas de terapia manual têm sido utilizadas tradicionalmente para produzir mudanças terapêuticas nas dores e na sensibilidade do tecido mole, por meio da aplicação de força externa específica. Acerca das técnicas de mobilização articular de Maitland, assinale a alternativa correta. A. As técnicas de mobilização 3 e 4 são indicadas preferencialmente para alívio da dor. A mobilização grau 5 é uma técnica de curta duração, pequena amplitude e alta velocidade, denominada thrust. As técnicas de mobilização grau 1 e 2 são indicadas para aumento do arco de movimento e alongamento dos tecidos. A técnica de mobilização grau 3 é um movimento de pequena dimensão no final da amplitude. E a técnica de mobilização grau 1, movimento de grande dimensão no meio da amplitude. Então, lembra que eu acabei de falar para vocês as formas como mais caem? A gente sempre está analisando essas formas como cai, tá? Por isso que a gente vai trazendo sempre na aula essa visão para vocês daquilo que é mais relevante. E aí, pessoal, qual que é a resposta correta? Vocês já sabem? Então, vamos lá. Olha só. Será que é a A? A fala assim, 3 e 4 mais indicado para dor. Não, né? 3 e 4 mais para ADM. Nesse sentido, a C fala 1 e 2 mais indicada para movimento, ADM, né? Não, 1 e 2, dor. 3, movimento de pequena dimensão. Não, 3 já é grande dimensão. Grau 1, movimento de grande dimensão. Não, 1 é pequena dimensão. Então, aqui está trocado. Resposta correta, o grau 5. É a técnica de curta duração, pequena amplitude, alta velocidade, denominado thrust ou manipulação, tá? Então, foi por isso que eu falei para vocês, né, que existe essa forma da gente pensar, lembrar aqui, então, né, dessa relação que tem no Maitland, do grau 1 a 4, mobilização, grau 5, manipulação, e aquelas características que a gente tinha guardado no quadrinho, tá? Esses são os pontos principais, gente, os pontos que mais podem aparecer em prova, trazendo como destaque para vocês, então, sobre essa parte chamada de fisioterapia manipulativa. Espero que vocês tenham gostado da aula, a gente se encontra em breve, até mais!